Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. E tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. E tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito,
mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados Ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. E tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados Ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. E tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse:
Eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados Ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. Ai, e tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados Ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. Ai, e tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar,
Pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, Tu és o meu esconderijo, Tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a Tua salvação, pois Tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados Ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. Ai, e tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, Tu és o meu esconderijo, Tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a Tua salvação, pois Tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados Ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então
Fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. Ai, e tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. Ai, e tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age
com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. Ai, e tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. Ai, e tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele.
Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. E tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. E tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito,
mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados Ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. Ai, e tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados Ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. Ai, e tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse:
Eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados Ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. Ai, e tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados Ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. Ai, e tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar,
Pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, Tu és o meu esconderijo, Tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a Tua salvação, pois Tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados Ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. Ai, e tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, Tu és o meu esconderijo, Tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a Tua salvação, pois Tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados Ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte
e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. Ai, e tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. Ai, e tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age
com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. E tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. E tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele.
Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. E tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. E tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito,
mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados Ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. Ai, e tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados Ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. Ai, e tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse:
Eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele. Salmo 32. A poesia de Davi. Feliz aquele que Deus perdoa os pecados, e tal os pecados Ele apaga. Feliz aquele que Senhor Deus não acusa de fazer coisas ruins e que não age com falsidade. Enquanto eu não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. O Senhor me castigastes de dia e de noite, ó meu Deus. As minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então fui forte e te confessei o meu pecado, e não te escondi, Senhor, a minha maldade. Resolvi sim confessar tudo a ti. Ai, e tu perdoastes todos os meus pecados. Então, nos momentos de angústias, todos os que são fiéis a ti devem orar, pois assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Ó Senhor Deus, tu és o meu esconderijo, tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois tu tens me protegido. O Senhor Deus me disse: eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Olha, não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou uma mula, que precisam ser guiados por cabrestos e rédeas, para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, nosso Senhor, são protegidos pelo seu amor. Olha, todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem muito contentes por tudo que o Senhor Deus tem feito. Cantem com muita alegria, todos vocês que são obedientes a Ele.